Fala galera, beleza? Postando aí mais um vídeo. Tento postar pelo menos um videozinho por semana, né? Mas semana passada não deu, fiquei muito enrolado com o trabalho. E aí também fiquei utilizando outro capacete que eu tenho, que é uma aberta. Aí pra prender a GoPro, né, fica muito ruim. Aí acaba que não tem como gravar. Eu só consigo gravar com a GoPro no capacete fechado. Que aí eu tenho uma presilha aqui no queixo, que aí eu encaixo ela e prendo a GoPro. Mas e aí? Já tô aqui com a N-Max uns 3 meses, já rodei bem. E aqui, ó, vou até mostrar aqui perto pra vocês, pra ninguém ver que eu tô mentindo. Olha lá, não sei se tá dando pra ver direitinho. ...634 quilômetros rodados nessa última medida que eu fiz. Média de 38,6 por litro. E aí? Tá bom ou não tá? Eu achei excelente. Não acredito. Eu até comentei num outro vídeo que eu achava que a PCX poderia ser mais econômica. Mas isso aí também levando em base a N-Max 2020 para trás, né? Porque praticamente não tiveram grandes mudanças. Mas olhando agora 2021, já com mais de alguns meses já andando com ela e rodando bem, olha, tô achando que a 2021 veio mais econômica que a PCX. E agora mais rodando com a moto direto, pô, galera, já posso falar, ó, barulho aqui nas carenagens da frente. E o final de curso na suspensão dianteira não tem jeito, é um problema crônico aqui dessa 2021. Falei com outros colegas que já tiveram, ficaram pouquíssimo tempo, 5, 6 meses, e venderam, né, apostando na ADV da Honda. Por ser uma moto nova no mercado, né, um estilo diferente. E todos eles reclamaram da mesma coisa, que a suspensão dela dianteira, final de curso toda hora, e barulho de carenagem aqui, plástico solto. E não tem jeito, foram na Yamaha, reclamaram, ninguém resolveu. Aqui a gente tá em... Vou pegar um pouquinho aqui numa pista de barro, que eu quero ir por aqui. Não quero ir pela estrada não. E todos eles ficavam falando a mesma coisa. A gente está em setembro, né? Mas agora em novembro eu vou fazer a outra revisão dela. Pô, não tenho nem dúvida que eu vou reclamar. Pô, não é possível. Não é possível a quantidade de barulho que faz nessa carenagem aqui da frente. Poxa, aí, caraca, acho que foi uma péssima ideia. Eita, ferro cheio de costelinha. Aí bate a carenagem inteira. Muito ruim. Pô, parece que piorou. Tinha que ter copiado aí da N-Max 2020 pra trás, né? Quase ninguém reclamava desses barulhos na carenagem dela. E agora na 2021, pô, todo mundo reclama. Muita gente mesmo, muita gente. Agora, tirando esses dois pontos assim específicos, pô, a moto é sucesso total.
É muito boa mesmo, é muito boa. Pô, eu nunca rodei assim tanto tempo, né, com uma scooter. E a surpresa foi extremamente positiva. A moto é muito boa, é muito boa. Eu vou postar aí pra vocês, eu acho que sem ser essa semana, agora a outra, eu vou estar indo lá em Aparecida com ela. E aí eu vou pegar aí umas 4, 5 horas de estrada, né? Vou pegar aqui é RJ 106, também vou pegar Rio Sampa, né? E aí acelerar ela bem mesmo e mostrar pra vocês que pode ir sem medo. Ainda que não seja o objetivo da moto, né? Viagem em estrada, ela vai na boa. E hoje aqui eu já começo a pensar seriamente em vender essa motinha aqui e partir para X-Max. Já comecei a pesquisar preço. Essa moto aqui, por incrível que pareça, gente, com esse boom de preço de carro zero e moto zero, essa moto aqui tá valendo mais do que quando eu comprei. Eu praticamente não achei nenhuma moto. Eu paguei 16 mil nela. Eu só tô achando NMAX usada 18 mil, 18.500. Nenhuma menos que isso. E a minha tá com pouquíssima rodada. Vou pra segunda revisão agora. E aí isso me animou mais ainda de ir pra X-Max, que eu também vou pegar usada. Eu realmente acho que hoje, na condição que os preços estão subindo, não vale pegar uma moto zero. Não vale, porque as usadas valorizaram, mas o preço nas concessionárias o pessoal tá achando que o público de uma scooter é milionário. E aí eu prefiro ficar trocando assim, entendeu? Até mesmo para dar uma rotatividade em umas motos aqui no canal. Pego, fico com a moto, faço uma experiência. Gostei muito, gostei. Fico mais um pouquinho, não gostei tanto, passo, pego outra. Não vou botar também muito dinheiro. Eu já fiz esse trechozinho aqui com ela antes. Uma vezinha só, eu tinha esquecido como era ruim. Ai. Aqui eu saí lá na Barra de Maricá. Aí eu perguntei, falei com um amigo essa semana. Ele, não, tá lisinho por lá. Vai por lá que aí tem lá. Vai vendo ali a beira-mar. Porra, acho que ele me sacaneou. Eita ferro. Mas então é isso, era esse bate-papo que eu queria ter aí com vocês hoje. E falar, galera, pô, pode comprar. Pode comprar que... sem medo, se você tá fazendo um excelente negócio. Um excelente negócio mesmo. E tanto na NMAX quanto a PCX, a DV ainda não vi muito, não tá muito no mercado, né? Alguns colegas, como eu disse, já compraram, mas não vou arriscar falar alguma coisa, porque eu vi muita gente falando mal dela. Mas entre a NMAX e a PCX, pô, pode ir sem medo, qualquer uma das duas, que as motos são excelentes. É o que eu sempre falo aqui, eu prefiro a NMAX, porque eu acho que aqui você consegue fazer ter uma moto um pouco mais híbrida, que não se restringe só aos centros urbanos, né? Ela tem um motorzinho melhor do que a PCX. E pô, qualquer 10 km, 15 km numa estrada, numa moto que faz ali 125, 130, 125, 120, se tu tirar 15 km é muita coisa. Entendeu?
Mas quem quer comprar e tá na dúvida, pode assistir aqui o vídeo e entrar aí no LX e começar a catar a motoca. E vai ser feliz. Ainda mais agora com a... O pessoal fala aí gasolina R$7, né? Mas eu não tô pagando R$7 não. Tô pagando aqui R$6,19, R$6,29. É um absurdo também, mas... mais um motivo aí pra você pegar um scooter. Imagina, quem precisa... Pra quem não faz diferença carro ou moto, né? Imagina, você pegar um carrinho aí que tu fica no engarrafamento, faz uma média aí de 7, 8 km. É melhor virar sócio do posto de gasolina. Abrir um posto de gasolina e abastece. Mas é isso aí, galera. O papo era rápido hoje. Videozinho rápido. E vamos que vamos. Tentar postar mais um aí no final da semana, semana que vem, sobre um assunto novo da motoca. Valeu, galera. Um abraço. Fui.